Onde está o meu pai? Eu tô com o que vocês querem. Soltem ele. E daqui? Máfia Digital. Uma semana antes. Você é um mártir, certo? Omnibank, cidade de Nova York. Sim. Parece um pouco desconfortável aqui conosco. Eu estou um pouco. O que sabe sobre nós, sobre a Equive Corps? Um resumo. Em resumo, a Equive Corps é uma multinacional cujos principais ativos são imóveis, grupos hoteleiros e logística. E? Eles recentemente compraram uma startup, a Crash.